você já deixou o like? Ainda não? Então eu vou contar até três para você fazer isso. Um, dois, três. Deixa o seu like, que é muito importante. E aí, tenho outra coisa para te falar também. Você já é inscrito aqui no meu canal? Não, você não é. Então você vai se inscrever agora. Em 3, 2, 1. E não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E outra coisa, olha, já é a terceira. Me desculpe. Comente aí embaixo o que você quiser, porque todos que comentarem vão ganhar um coração! E agora, vamos para o vídeo! Nossa, eu tô aqui assistindo a minha série preferida e nem vi o tempo passar! Ai, pessoal, vocês estão aí? Tudo bem com vocês? Olha só onde eu estou! Na minha casa nova! Tá, mas eu não tô aqui hoje pra falar pra vocês sobre a minha casa nova. Eu estava pensando hoje em viver uma aventura. Como vocês podem ver, a minha nova casa é toda cor-de-rosa. E adivinha o que cor-de-rosa me lembra? Tan-tan-tan-tan. Me lembra Peppa Pig! Sim! E se nós sairmos por aí no Roblox procurando jogos da Peppa Pig, hein? Eu acho que vai ser muito divertido! Eu tenho até uma piscina cor-de-rosa pra lembrar da Peppa, mais ainda! Ai, tudo bem, tudo bem. Então vamos viver aqui essa aventura. Vamos descer as escadas e eu encontro vocês lá na página inicial do Roblox, hein? Ai, não vejo a hora, vai ser muito divertido. Ok, então, pessoal, já estou aqui em jogo. Será que a gente encontra alguma coisa da Peppa Pig nos jogos mais populares? Vamos ver. Pesquisando, pesquisando, pesquisando. E aqui não tem, não tem nada de Peppa Pig nesse lugar. Então eu vou ter que fazer uma coisa. Eu vou ter que pesquisar por Peppa Pig em jogos. Vamos lá, pessoal. Peppa Pig. Pesquisando. Eu acho que eu encontrei. Olha só quantos jogos da Peppa Pig temos aqui. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ai, cansei de contar. Mas olha só, nós temos esse jogo aqui, Sobreviva a Peppa Pig. Olha só, eu acho que aqui a Peppa Pig é malvada, então a gente vai ter que tomar cuidado com ela. E agora temos o escape da Peppa Pig, de fugir dela. Nós também temos Peppa, por que você está no meu jogo? E nós também temos Escape Peppa's House. Que legal! Vamos jogar todos esses jogos? Na verdade, vamos escolher os nossos favoritos. Nós podemos jogar 2, 3 ou até mesmo 4. Depende de como serão os jogos. E eu vou começar jogando esse aqui, que tem 1000 pessoas jogando. Deve ser muito legal. Eu vou abrir aqui e já volto, pessoal. Espero que vocês gostem. Ok, acabei de entrar aqui e tem mais pessoas jogando junto comigo. Então vamos descer para ver como é que esse jogo funciona. Gente, olha o que eu tô vendo daqui. A Peppa maluca ali do outro lado. Ela tá matando as pessoas. Ai, meu Deus, cuidado com a Peppa Pig. Porque essa Peppa Pig não é a Peppa boazinha do desenho. É a Peppa reversa. Que medo! Eu quero chegar perto. Eu quero chegar perto pra ver como que é. Bem pertinho. Será que tem como? Tem como subir aquela escada ali. Será
que quando a Peppa ver a gente, ela vai querer nos pegar? Eu não sei, pessoal. Então vamos subir aqui pra ver como que é. Eu tô curiosa. Peppa, Peppa Pig, você não me pega. Honk, honk, la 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 la. Olha, a Peppa não me viu. Eu tô aqui em cima. A Peppa não me pega. A Peppa não me pega. Ai, quase. Quase que a Peppa me pega. Olha aqui, eu tô bem aqui, a Peppa tá ali. A Peppa tá subindo as escadas! Ah, não! Não é possível. E agora eu tô presa nessa escada, o que que eu faço? Ai, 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 ela tá ali. Ela tá ali, ela vai me pegar. Ela vai me pegar. Ai, tô vendo ela. Ela sobe a escada! Como assim? Como ela é habilidosa! Mas ela ainda não me pegou. A minha vida tá cheia. Eu sou a maior corredora pra longe de Peppa Pig do mundo. Vamos lá. Vamos chegar perto? Vai, Peppa! Me pega! Você não me pega. Ah! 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 A Peppa tá correndo atrás de mim! Ah! Me pegou. Dessa vez ela me pegou tarde demais. Mas vocês viram o quanto esse jogo é engraçado, né? Uma Peppa gigantesca correndo atrás da gente. Eu acho que esse foi um dos melhores jogos que eu joguei aqui no Roblox. E agora tá na hora de a gente visitar o outro jogo de Peppa Pig. Será que vai ser tão bom quanto esse? Não se esqueçam de assistir esse vídeo até o final pra depois vocês me falarem o que é que vocês acharam de cada jogo e qual foi o preferido de vocês. Cheguei em mais um jogo da Peppa. E aqui tá pedindo pra nós apertarmos o play. Então vamos lá. Aproveite o jogo. Então vamos aproveitar o jogo que é todo escuro. Ai, é mais um jogo de Peppa malvada. Olha aqui, gente. Nenhum dos jogos da Peppa são fofinhos. Todos são de Peppa do mal. Como assim? Socorro. Vamos pulando. Eu vou vencer esse mapa porque eu sou muito boa e a Peppa não me pega. Olha uma Peppa gigante ali. Mas aquela Peppa não tá parecendo do mal de jeito nenhum. Ela tá muito fofinha e tem vários brinquedos perto dela. Ai, ai, ai. Eu não sei agora se eu tô jogando o jogo da Peppa boazinha ou da Peppa malvada. O que é que vocês acham, hein, pessoal? Me falem aí nos comentários que eu quero muito saber. Quê? Mudou de jogo? Como assim? Escape Peppa Pig e Obby? Eu tô indo pra outro mapa? Ué, tá bom então, mas é o mesmo mapa. Só que agora tá cheio de gente. Ai, vamos caminhando. Tem que fazer todo o caminho de novo. Que coisa chata. Eu tava indo tão bem. Por que é que teve que acontecer isso? Ai, eu espero que não fique bugado de novo. Ai, por aqui. Foi aqui que bugou. Foi aqui, vocês viram. Depois que eu subi a escada colorida, tudo ficou bugado. Calma que eu vou passar bem rápido pra não bugar. Ai, dessa vez não bugou. Pera, agora tem a Peppa e tem o George. E eles estão assistindo Pokémon? Como assim? Vamos fazer o truque da câmera pra gente poder passar. Ele tá dando dica de qual é o certo. Foi muito fácil. Passamos! Agora é por aqui. A gente já vai passar por trás aqui da Peppa, ó. A gente já passou dela. Olha o rabinho da Peppa, gente, de porquinho. Que fofinho. E olha o George, muito fofo também. Mais coisas coloridas. Ao mesmo tempo que esse mapa é escuro, ele também é colorido. Não dá pra entender, né, pessoal? Vamos indo, lá, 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 pra lá e pra cá. Pulando, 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 pulando. E chegando. Oh não, estamos na casa errada.
Parece que a Peppa vai ficar do mal nesse momento. Como assim? É o Papai Pig do mal. Eu caí! Acho melhor trocar de jogo, hein? Prontinho, cheguei aqui no último jogo da Peppa que nós vamos jogar hoje. E olha que fofinha a família Pig. Nossa, nós temos até um caminhãozinho. Deixa eu entrar nele. Tem como dirigir pela cidade da Peppa. Olha aqui, tem várias Peppa Pigs e várias casinhas maneiras. Que legal! É o mapa mais fofo que eu vi até agora. Pera, se eu não me engano, aqui nesse mapa tem como virar a Peppa de verdade. Então vamos virar agora. Peppa Pig Morph, eu quero virar a Peppa. Acho que eu tô me transformando. Deixa eu ver. E eu virei a Peppa! Vocês gostaram dessa minha transformação? Deixem aí embaixo uma nota de 0 a 10. O que é isso aqui? O que é isso? É uma caixa de brinquedos. Deixa eu visitar essa casinha. Tão escura. Não dá pra ver nada. Deixa eu ver a próxima agora. Vamos chegar mais perto pra gente poder observar. Mais uma coisa de Peppa aqui é um CD. Peppa Pig. Será que toca essa música quando coloca aquele CD em algum lugar? Essa casa não tá escura, é uma casa de família. Eu acho que é pra você ficar brincando de Peppa Pig junto com os seus amigos. Muito legal mesmo! Eu gostei muito dos jogos, pessoal! E vocês, o que é que vocês acharam? Qual foi o preferido de vocês? Não se esqueçam de me falar! É isso e até o próximo! Tchau, tchau!